cântico. Mas Jesus é uma fonte de água pura salutar. Se beber da água pura, vai sentir tudo transformar seu coração. Vem saciar sua sede nos ensinos do Senhor. Só Jesus é água viva que transforma o pecador. Cavar cisternas rotas, água não encontrará. Quem buscar a Jesus Cristo, salvação vai encontrar. Só Jesus é água pura que a paz e vida dá. Só Jesus é água viva que pode a sede saciar. Beba desta água e nunca mais sede terás. Quem vem à fonte tem a certeza, vida eterna alcançará. Vida eterna alcançará. Faz-me andar em retidão, limpa minha culpa, transforma-me, traz-me a alegria de viver em ti. Como é grande o teu amor, conhecendo a Jesus, toda treva dissipou.
filha de um rei. Então direi a todos do Salvador, pelos meus atos eu confirmarei do teu amor. Sei que em seus braços me sinto bem. As aflições da minha vida é tu que me sustém. Seu ensino me mostrou como é grande o teu amor. Conhecendo a filha de um minha alma ao Senhor.
que tens. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor. Tudo que há em mim. Tudo que há. Diga ao Senhor. Rogar perdão pela minha transgressão de não ver o teu amor. Ai, quanta dor eu lhe causei quando fui embora, então magoei teu coração. Lá no mundo eu gastei toda a herança que ganhei. Minhas roupas se acabaram. Ai, meus amigos me deixaram, todos me abandonaram como um mendigo. Pai, me aceite, por favor, pra morar no lar de amor. Foi por isso que eu voltei. Pai, não achei água nem pão que pudesse me suprir num mundo de pecado. Ai, com os porcos eu comi, ai querido, me lembrei da fartura do meu lar. Senti o teu amor, e naquela rude cruz perdoou os meus pecados. O mundo não deu nem pão nem mel, pai querido, tu me destes roupas novas e um anel. Novilho cevado ele matou, porque o seu filho amado para casa retornou. Pai, foi então que eu notei que quebrando tua lei perdi toda a liberdade. Tão vazio, lá não senti o amor. O amor. Ai, as sandálias nos meus pés me mostrou que só tu és o Deus grande protetor. Ai, foi então que eu notei que quebrando tua lei
por isso que eu voltei. Foi por isso que Senhor é nosso Deus.
teu povo alimentou. Também deste Jesus o pão do céu para salvar o pecador. Ajudando está quando vem o mal. A amizade é algo de valor que sentimos com os atos de amor. Verdadeira amizade só se vê na bondade demonstrada no viver. Amizade pura nos ensinou com amor verdadeiro. Primeiro nos amou. A amizade sempre abriga no coração sentimentos que dão paz e consolação. A amizade na tristeza e na dor mostra sempre um grande amor. Verdadeira amizade só se vê na bondade demonstrada no viver. Amizade pura nos ensinou com amor verdadeiro, primeiro nos amou. Amizade verdadeira e fiel não se acha num mundo tão cruel. Se esse sentimento não há em ti, corre a Cristo, vem a Ele seguir. Verdadeira amizade só se vê na bondade demonstrada no viver. Amizade pura nos ensinou com amor verdadeiro, primeiro nos amou. E se o inimigo vier abalar essa amizade que em Cristo há, se arrependa logo e peça perdão. Amizade renovar. Verdadeira amizade só se vê na bondade demonstrada no viver. Amizade pura nos ensinou com amor verdadeiro, primeiro nos amou.
perdoou. Como não amá-lo se das feridas me curou? Como não amá-lo se na aflição me confortou? Como não amá-lo se com bondade me ganhou? Como não amá-lo? Como não amá-lo? Como não amá-lo se com bondade me do Evangelho é unir
em Cristo perde os preconceitos, as diferenças raciais, pois para Cristo para conquistar o mundo, o testemunho tem que ser real, consagrando nosso viver e trabalhando com fervor. Sinceramente, nós seremos obreiros de valor. Tanto, tanto, tanto.
ser. É maravilhoso, Senhor, tê-lo em meu pessoas hoje estão correndo neste mundo sem saber a direção. São pais atrás dos filhos que sumiram. São mães chorando a filhos que partiram. Milhares e milhares pessoas hoje estão sem vontade de viver na tristeza e solidão, querendo alegria encontrar, querendo um ombro pra chorar. É tempo de ver Jesus, é tempo de ver Jesus. Para o mundo, Cristo é a solução. É tempo de ver Jesus, é tempo de ver Jesus. Para o mundo, Cristo é a solução. Milhares e milhares de pessoas hoje estão envoltas em pobrezas, famintas pelo pão, querendo a fome saciar, querendo a paz na vida achar. Milhares e milhares de pessoas hoje estão envoltas em angústias sem achar explicação. Viúvas clamando os entes seus, pessoas queridas que perderam. É tempo de ver Jesus, tempo de ver Jesus. Para o mundo, Cristo é a solução. É tempo de ver Jesus, é tempo de ver Jesus. Para o mundo, Cristo é a solução. Para o mundo, Cristo é a salvação.